Israel Adesanya disse essa semana em seu canal no YouTube que o UFC está alimentando o hype do de Pimblet, o casando com vagabundos. Dana White até reconheceu que o garoto de Liverpool tem um certo carisma diferente mas que nada vai adiantar se não vencer lutas. Pois bem, no Fight Night desse sábado o malvado botou fogo na O2 Arena em Londres, venceu Rodrigo Vargas, mas de novo não convenceu, porque o adversário da vez, o mexicano, estava 1-2 no UFC. Agora tá 1-3, correndo grande risco de ser cortado. E o grande detalhe é que Pimbret levou um knockdown do Vargas nos primeiros segundos, precisou puxar para guarda para o prejuízo não ser maior e tava sendo amassado. Ou seja, o exato o mesmo roteiro da estreia contra o Luigi Vendramini, que quase foi nocauteado no início. Esse é o copo meio vazio, meio cheio é que o bicho novamente suportou a pressão inicial foi frio e teve coração para virar o jogo. O que aconteceu na sequência foi que o Pimblet levantou com o auxílio da grade e aplicou um lindíssimo haraigoshi, aquele quedão do judô usando o quadril. Aí o Vargas, que até é a faixa marrom de jiu-jitsu, mas tem a base no kickboxing, não conseguiu resistir muito tempo com um Pimblet muito maior e faixa preta por cima. Quatro vitórias consecutivas para o inglês, as duas últimas no UFC, mas e aí? Dá pra visualizar o ex-campeão peso pena do Cage Warriors indo muito além no peso leve do UFC? No meu raciocínio aqui, até levei em conta a possibilidade do Pimbled ser um daqueles caras que começam muito devagar e que precisam levar o um burro bem dado para chacoalhar o cérebro e acordar, ou até sentir o gosto do próprio sangue. Grandes nomes do esporte, como Tony Ferguson e Frank Edgar, são conhecidos pelo início sonolento, por saírem atrás no placar e correrem atrás do prejuízo. Esses caras, quando mais Jovens resistiam a tudo. Era knockdown sofrido no início e braço levantado no fim. O coração de leão salva. O problema do pessoal com esse perfil chega mais para frente. Geralmente, depois dos 35 anos, quando os danos acumulam e a resistência vai embora. Claro, não é o caso do Perry que só tem 27 anos. Ele não vai fazer esse cálculo agora, economizar agressividade pensando em 10 anos. O que me pega é que ele tá sofrendo demais contra caras que hoje estão no nível de entrada. Seus dois adversários somados estão 2-6 no ultimate. E quando falo isso, nem tô imaginando ele contra Rafael dos Anjos, Benil Darius, Dushan Puri ou qualquer outro cabeça da categoria. Porque, um, Perry ainda. É Ainda é muito novo e tem boa margem para progredir. Acho, inclusive, que o principal, a vontade, o sangue do olho, o espírito de lutador ele tem. E dois, acho que, dadas as evidências, os matchmakers não vão acelerá-lo, vão dar tempo ao tempo. Deixar o bicho maturar A prova disso é que o segundo adversário tinha o mesmo perfil o mesmo retrospecto do primeiro Não rolou um upgrade Acho inclusive o Vendramini mais lutador do que o Vargas Ainda assim, tenho a clara impressão Que se ele pega agora um Guram Tateladze Um Renato Moicano Ou até o Bob Green De ranqueados mais duros o Pimblet leva uma sapecada. Acho, inclusive, um desperdício tremendo perder a narrativa dele contra o Elir Topúria a próxima rodada. Porque um, os caras se odeiam, saíram no braço no hotel. Dois, o georgiano barra espanhol estreou no peso leve nocauteando o Jay Herbert no card preliminar. E segue invicto, 12-0 no MMA. Além disso, Topúria disse o seguinte no octógono: Abre aspas. Em ingleses, o seu cara é uma piranha. Pede Pimblet, quero lutar com você na sequência. Se você, quero a cadela loura. Pimblet, por sua vez, não parece interessado. Disse que leões não se importam com a opinião das ovelhas. E desafiou Mark Zuckerberg, dono do Instagram, do Facebook e do WhatsApp, quem ele chamou de maior bully do mundo. Motivo? Sua conta antiga no Instagram foi removida. Assim, Topura é um lutador mais pronto. Se por acaso o matchmaker decidir capitalizar, em cima da rivalidade, para mim ele é favorito, apesar do Pimblet ser bem maior. Mas tenho a clara impressão de que não vão por esse caminho, vão continuar engordando o pato e aumentando o hype do Pimblet. Sinceramente, não os culpo, talvez, se a empresa fosse minha, faria o mesmo. A forma como o cara eletrificou a torcida de fato foi impressionante. Lembrou muito o Conor McGregor lutando em Dublin no início da caminhada. Tinham centenas de pessoas ali usando perucas loiras, no melhor estilo advogado Paloma. A coletiva, como não poderia deixar de ser. Dana White se derreteu. Abre aspas. No meu Instagram postei a encarada dos pesos pesados e deu 120 mil visualizações. A do Perry deu 1,3 milhão. Escutem, esse garoto tem muito hype e hoje mostrou que é de verdade. O carisma é inquestionável. Tem o tal do fator X, lota arena, cativa. Mas ainda não tô convencido. Será que no futuro vai vencer luta grande ou será lembrado apenas pelo fator entretenimento? a conferir. Mas claro, esses são apenas os meus dois centavos, o meu ponto de vista. O que vocês acharam sobre a segunda luta de Perry DeBerry Pimblet no UFC? Comentem livremente. Aqui embaixo no vídeo, se inscrevam no canal para não perder nenhuma resenha. e puder deixar o joinha agora, agradeço muito que a palavra do sexto, do sexto Round circula pelo YouTube. Se quiser nos ajudar ainda mais, considere virar membro. É só clicar no botão azul Seja Membro aqui embaixo. Você está concorrendo a cinco camisas todos os meses. Tem a live dos membros no início do mês e tem, claro, vídeos exclusivos, como o que lancei na última sexta-feira, falando sobre a monetização no Sexto Round. É possível viver de canal de nicho aqui no YouTube? Membros, último post lá na aba Comunidade. E desse mesmo Fight Night vai rolar mais uma resenha sobre o Tom Aspinall, o Arnold Allen e o Mohamed Mokaev, três grandes prodígios. Assim que estiver disponível, vai aparecer aqui do lado. E embaixo a minha última resenha sobre Conor McGregor versus Camaro Usman. Beleza? Grande abraço a todos, muito obrigado pela audiência de sempre e até a próxima.